Vampiro em Alagoinha. Não sabia que tinha um vampiro em Alagoinha. Mas quem diria um vampiro em Alagoinha? Não sabia que tinha um vampiro em Alagoinha. Aconteceu o que ninguém esperava. Em Alagoinha, uma história engraçada. Há muito tempo foi que isso aconteceu. Vampiro nessa terra apareceu, mais conhecido por Conde Brocoió. Quer se vingar do Coronel Bozó. Mas quem diria um vampiro em Alagoinha? Não sabia que tinha um vampiro em Alagoinha. Mas quem diria um vampiro em Alagoinha? Não sabia que tinha um vampiro em Alagoinha. No cemitério onde tudo começou, o Pito e o Quinto, o vampiro acordou. A cidade agora está em perigo, precisa de um herói que vença o vampiro. Só um milagre caído do céu, ou o Pito, o Chino e o Coronel. Mas quem diria um vampiro em Alagoinha? Não sabia que tinha um vampiro em Alagoinha. Mas quem diria um vampiro em Alagoinha? O teste de um vampiro apareceu em Alagoinha. Cidade nova no agreste pernambucano, que cresceu muito ao longo dos anos. Só não podia ninguém imaginar que vampiro podia lhe chegar. E mais brabo que um peixe no anzol, será um vampiro na terra do sol. Mas quem diria um vampiro em Alagoinha? Mas quem diria um vampiro em Alagoinha? Não sabia que tinha um vampiro em Alagoinha. Uma vá, rapaz!